Hey there, second grade! Today we're gonna use the book, okay? Let's see what you have to do. Page 47. Count the shapes in the robot. There are squares in the robot. Quantos squares? How many squares do we have? Square é quadrado. So, 1, 2, 3, 4, 5 squares. There are 5 squares. There are circles in the robot. How many circles? 1, 2, 3, 4. 4 circles in the robot. There are triangles in the robot. How many triangles? 1, 2. So there are 2 triangles in the robot. Square, triangle, rectangle, and circle. Okay. Listen and circle. It's a blue circle. A blue circle. It's a pink rectangle. It's a green square. It's a red triangle. Finish the sequence. Blue circle, red triangle, green square. Blue circle, red triangle, green square. So, we have to put a blue circle here. Now here, a purple rectangle, a blue circle, a green square. A purple rectangle, a circle, blue, a blue circle, and a green square. So now we have to put this, isn't it? Very good. You have to paint purple, okay? Now, a purple rectangle, a green square, another green square, a triangle. Now we have here a purple rectangle, a green square. We have to put another green square here. Here we have a green square, a red triangle, a blue circle. So, a green square, a red triangle, a blue circle. Red triangle, square, rectangle, circle, triangle, square, and rectangle. Mark the correct answer. What colors are the circles? Red. What colors are the rectangles? Blue. What colors are the triangles? Yellow. How many squares are there? 1, 2, 3,
4. There are 3 small squares and 1 big triangle. 1, 2, 3 small squares and 1 big triangle. So, yes. There are 2 small rectangles and 2 big circles. Small rectangles and 2 big circles? No, we have 2 small circles. So, no. Color the picture below following the tips. Here, you're gonna do like this. You're gonna color all the picture. This is not gonna work very well. This is not gonna work very well, but I'm gonna try, okay? The triangles are red. Okay? The stars are yellow. Can you see this? It's not working very well. It's for you to see. Okay? The rectangles are green. The circles are gray. One more rectangles. And the squares are blue. Yeah, I'm done. Can you see this? Okay. Okay, now let's go. To the page. Let's repeat. Bat, elephant, snake, tiger, lion, duck, dog, rooster, cat, fish. I love my pet. You know pet is animal de estimação, don't you? So, hi Bobby. Hi Sid. What a beautiful dog. It's my pet. His name is Bingo. What a nice name. Yeah, it's like the song.
Do you know the song? B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. And Bingo was his name. Now, cut and glue pictures of pets and white animals. Use magazines. I don't have any magazines. Aqui está dizendo para você colar figuras de animais de estimação e animais de estimação e animais selvagens. Eu não tenho nenhuma revista, mas vocês podem recortar em casa, pode usar imagens da internet também, se vocês tiverem como imprimir. Caso não tenham, podem desenhar também, que a tia aceita, ok? Now let's go to the page 52, que também é a mesma coisa, ó, para vocês colarem, ok? Cut and glue. Cut pictures of the animals below and glue them in the right places using magazines or internet. Ok, aqui é a mesma coisa dessa de cá, só que aqui vocês podem até mesmo desenhar e recortar aleatoriamente. Aqui vocês vão olhar o nome do animal que você tem que pregar aqui. Se não tiver a figura para pregar, faz como eu falei da outra vez também. Pode desenhar, tá bom? A tia sabe o tanto que tem sido difícil fazer tarefa com recortes, tá? Então, né, a maioria das pessoas não usa mais revista por causa da internet e nem todo mundo tem impressora em casa para imprimir figuras. Então, vocês podem desenhar, ok? E aqui a página 53. Now the page 33. Read and circle. You have to circle the animal, okay? It has two legs. Two legs, one, two. This one here. It has four legs. One, two, three, four. It has two wings. Wings são asas, ok? It sings beautiful. Canta bonito. The bird. It's not a pet. O que aqui que não é animal de estimação? It's not a pet. The elephant. It can speak. Speak means falar. The parrot can speak. It can fly. Pode voar. The bat can fly. It lives in the water. Vive na água. The fish lives in the water. Page 54. Complete the crossword. Number 1. Cat. Number 2. Hen. Number 3, fish. Number 4, rabbit. Number 5, dog. Number 6, horse. Number 7, pig. Number 8, turtle. Number
Find 10 animals. Use different colors for each of word. É para você achar 10 animais e usar uma cor diferente para cada palavra. Let's do it. Duck. Cat. Rabbit, cow, horse, fish, bird, hen, one, two, three, four, five, six, seven, eight. We have two more. We have dog, and we have B. That's it. Can you see everything? Okay. What animals can you find? Color them and write their names. Okay, let's color. Now let's write their names. Dog. Fish, cat. Very good. Now let's go to the next page. Help the animals find their food. Ajude os animais a encontrar sua comida. Look at that. The bone. Now, look at the picture and complete the sentences. Use numbers. I can see dogs. Let's count. One, two, three. Three dogs. You can use numbers, okay? I can see how many cats? Let's count. One, two, three, four. Four cats. I can see ducks. One, two, three, four, five, six, seven ducks. Birds. One, two, three, four, five, six birds. I can see turtle.
One turtle. I can see horses. One, two horses. I can see hands. One, two, three, four, five hands. I can see... João! Não pode não, João. É, João, fica quieto. I can see pigs. One, two, three, four pigs. I can see cows. One, two cows. Let's go to the next page. Match the animals with their missing parts. Ligue os animais às suas partes que estão faltando. Look at that. The elephant. To his tusk. The peacock. To the tail. The alligator. To the paw. The turtle to the shell. Circle the animals that are awake at night. Awake means acordado, okay? Who is awake at night? The bat with the owl. All these animals are awake during the day, okay? Now ask your friends, what is your favorite animal? Aqui é para você perguntar pro seu amigo qual é o animal favorito dele. Eu vou fazer só um, porque nós fizemos isso na sala de aula. E você que está em casa, que matou essa aula, não fez, você vai ter que fazer com o nome dos seus familiares, tá? Ou de amigos que você tem por perto. Como eu estou em casa, eu vou perguntar para o meu filho, ok? Neto, what is your favorite animal? My favorite animal is dog. Ok. Então tá. O nome do meu filho é Neto. E o animal favorito dele é o dog, cachorro. Ok? Você que matou essa aula, perdeu a oportunidade de colocar o nome dos seus colegas de sala e perguntar para eles qual o animal favorito deles. Nós fizemos isso na sala. Você vai fazer essa pergunta para outras pessoas, ok? As pessoas que estão na sua casa, podem ser amigos, família, ok? Você pergunta, what is your name? A pessoa vai dizer o nome dela. Depois, what is your favorite animal? E ela vai dizer o animal favorito dela, ok? E você vai anotar aqui. Se essa pessoa só fala português, você vai perguntar em português. Qual o seu nome? Coloca o nome. Qual o seu animal favorito? Ela vai falar em português. Você vai pesquisar no livro qual é o nome desse animal que ela falou em português, em inglês, e colocar aqui, ok? Now, find and circle. Fred is brown, furry, cute, and small. Who is Fred? Who is Fred? Fred is brown. It's the cat. Boo is big, has four legs, and it is white. Who is Boo? Boo is the horse. Ok. Agora, essa página de cá, a tia nem vai fazer. Porque é pra pintar e você vai pintar sozinho em casa. Eu só vou dizer o que tá pedindo aqui, ó. Aqui tá pedindo.
Follow the actions we can do to protect nature and the animals. Pinte as ações que nós podemos fazer para proteger a natureza e os animais. So, throw the trash in the right place, you're gonna paint, okay? You're gonna paint this one. Throw the trash into the river. No, you don't paint. Felling trees. It's right. No, you don't paint. And recycling is a good thing. Trying to protect the nature in the animals. Yes, it is. Okay? So we're gonna paint this one and this one, okay? And this one, okay? Now, let's go to the page 68. Here you have fruits, okay? Essa página eu já tinha ensinado para vocês há mais tempo antes sobre frutas e cores. Vocês já conhecem as cores, já conhecem as frutas. É só pintar as frutas da cor que está dizendo aqui. É fácil, porque as cores estão escritas da própria cor e você tem aqui as mesmas cores com as frutas. Essas frutas são para ser pintadas dessas mesmas cores. Qual é a atividade aqui? Ler o nome das frutas e das cores. So, let's do it. Papaya, mamão. Orange, laranja. Banana, banana. Pineapple, abacaxi. Avocado, abacate. Pear, pera. Melon, melão. Grapes, uva. Apple, maçã. Ok? So, the melon is yellow, the apple is red, the orange is orange, the papaya is orange, the pear is green, the banana is yellow, the grapes are purple, the avocado is green, the pineapple is yellow. Okay, now let's do the other page. Page 59. Como vocês já me conhecem, não quero que faça essas atividades aqui. Você vai fazer um X em cima dela. Eu não gosto de atividades com unscrabble. Unscrabble é desembaralhar as palavras, tá? Eu não gosto porque faz você guardar na sua cabeça a imagem das letras fora do lugar. Em inglês já é difícil o suficiente pra gente que é brasileiro, pra nós que somos brasileiros, tá? Porque sempre tem uma letrinha duplicada, né? Dois T's, dois L's, dois P's. Sempre tem algumas letras que a gente acaba não se lembrando direitinho onde que elas estão. Então, eu acho desnecessário você ler palavras erradas enquanto está aprendendo. Find the names of the fruits. Você tem essas frutas aqui, ó. You have those fruits. Banana, orange, pear, pineapple, papaya, and grapes. Let's find it. Let's do it. Grapes. Papaya, pear, pineapple, orange.
to find bananas. Here. Bananas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Now, let's go to the page 60. You are almost finished, okay? Do lado de cá, para desenhar, look at that, draw, ok? Draw one fruit you don't like. Você vai desenhar uma fruta que você não gosta, tá? Não gosta. E aqui uma fruta que você gosta, tá? Draw three fruits you like to eat. Three fruits you like to eat, ok? Vai desenhar três frutas que você gosta aqui e duas que você não gosta, tá? Três frutas que você para desenhar, tá? Já tá escrevendo só para você lembrar. E você gosta. Uma que você não gosta. Ok, aqui ó, é aquela mesma atividade de perguntar, tá bom? Sim. Neto, what is your favorite fruit? Banana. Ok. Very good. Three strawberries. You have to circle, okay? Let's do it. Three strawberries. One, two, three. Five oranges. One, two, three, four, five. Two bananas. Four pineapples. One papaya. Okay. Page 62. Karen received many gifts. Look, can you tell what they are? It's a doll. It's a puzzle. It's a ball. Essa atividade é de Unscramble, não faça. How old is Karen? She is years old. Quantos anos ela está fazendo? 7. Agora, vou explicar para vocês, tá? A respeito disso daqui. Você que assistiu a aula sabe, mas você que perdeu essa aula, essa pergunta, how old are you? Se você for traduzir ao pé da letra, ficaria, como velho é você? Mas, em inglês, como eu já expliquei para vocês, é uma língua diferente. Se fala coisas não apenas de forma diferente, mas de jeito diferente também. Se lê diferente.
se escreve diferente e se entende coisas de forma diferente também. Em inglês, a expressão, a pergunta, qual é a sua idade? Quantos anos você tem? Você diz, how old are you? How old are you? Ok? Como essa pergunta ela é feita com o verbo to be? Look at that. Are you? Professor, mas está ao contrário, porque é uma pergunta. Se você pergunta com o verbo to be, você responde com o verbo to be. I am. I am 7 years old. No meu caso, como essa pergunta está sendo feita de forma pessoal, o livro está perguntando, na verdade, qual é a sua idade, tá? Eu vou responder de acordo com a minha idade, tá bom? A primeira pergunta está direcionada à garotinha, Karen, ó. How old is Karen? Você também poderia dizer, how old is she? Ok? So, she is 7 years old. E aqui pergunta pra mim. Pergunta pra você. How old are you? I am 39 years old. Você também pode encurtar dizendo só o número, tá? I am 39. Ok? No caso da Karen, ela poderia dizer, nós poderíamos dizer, she's 7. Ok? Very good. What about you? What do you like to receive as a birthday gift? E você? O que você gostaria de receber de presente de aniversário? Draw and write 4 gifts from your wish list. Você vai escrever 4, desenhar e escrever o nome de 4 presentes para sua lista de desejos, ok? Mas você vai escrever em inglês, por favor, ok? Você vai voltar lá atrás no livro onde ensina o nome dos brinquedos, tá? Vai que você quer um animalzinho de estimação também, você escolhe um pet. Ok? E você vai desenhar e vai escrever o nome em inglês, tá bom? Essa a tia não vai fazer, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Esses de desenho, vocês desenham em casa, ok? Agora aqui, ó, essa atividade também eu não vou fazer, mas vou explicar. Porque também está revisando algo que vocês já estão cansados de saber, que são as cores e os números. Ó, there are 2 yellow balloons. 2 balões amarelos. Vai pintar 2 balões de amarelo. There are 4 pink balloons. 4 balões rosa. There are 6 blue balloons. 6 balões de azul. There are 7 green balloons. 7 balões verdes. There are 8 orange balloons. 8 balões laranja. There are 1 black balloon. 1 balão preto. Ok? Agora vamos lá novamente aquela perguntinha para os colegas. Nós já fizemos isso na sala de aula. Quem não esteve lá, perdeu. E vou fazer novamente com meu filho. Neto, yeah. How old are you? I am 5. Ok. Thank you. Agora aqui, ó, nós vamos... Now, write sentences about 3 of your friends and draw the candles in the birthday cake. Você vai perguntar para os seus amigos quantos anos eles têm, tá? E você vai
escrever aqui e desenhar a velinha. Por exemplo, aqui ó, nós temos is e years old. O que que tá falando? O que que tá faltando aqui? Eu vou colocar aqui, ó. Neto is 5 years old. Agora aqui eu vou falar do meu outro filho. Eu tenho um filho que se chama João. João Marcos. Is 17 years old. Vamos desenhar a velhinha do neto aqui. Aqui é do João. E aqui eu vou colocar do meu esposo. Aqui eu vou ter que escrever tudo, ó. Vou até escrever pequenininho, ó. Cristiano is 37 years old. Did you see? Now it's your turn, okay? And for finish our book, we have a draw to paint a party, a birthday party. E aqui nós temos a canção de parabéns. E eu tenho algo para te ensinar sobre essa canção, que eu já ensinei na escola, mas eu vou deixar gravado aqui nesse vídeo, ok? O que eu tenho para te ensinar? Primeiro, nós não batemos palma para cantar parabéns em inglês. Você sabia disso? Por isso que sempre que a tia vai cantar nos aniversários de vocês, a tia sempre fala assim, sem palmas, ok? No clapping. Você canta, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Neto. Happy birthday to you. Você coloca o nome da pessoa que você está cantando parabéns na música, ok? Now say goodbye to me. Bye-bye.